Economia. A análise descomplicada no Jornal da Manhã, Paraná. Fernando Haddad anunciou medidas para limitar a alta do salário mínimo, combater supersalários e aumentar a isenção do imposto de renda. O anúncio feito ontem à noite pelo ministro da Fazenda foi ali publicado em cadeia de rádio e televisão. Durante o pronunciamento, Fernando Haddad falou sobre o pacote que prevê o corte de gastos de 70 bilhões de reais para 2025 e 2026. O governo discutiu por semanas uma proposta para tentar assegurar a viabilidade do arcabouço fiscal nos próximos anos, que é a regra que limita o crescimento das despesas. Parte do pacote vai exigir a aprovação do Congresso Nacional. Entre as ações, tem a limitação para o crescimento do salário mínimo, a restrição para o abono salarial, o combate aos supersalários do funcionalismo e o aperfeiçoamento dos mecanismos de controle dos benefícios sociais. Além do pacote, o governo também propõe isentar do imposto de renda quem ganha até R$5.000 por mês. Essa foi uma promessa de campanha do presidente Lula. Hoje, o limite da isenção é de R$ 2.800. Para compensar essa isenção, o governo pretende aumentar o imposto para os chamados super ricos. A proposta é taxar quem tem renda superior a R$50.000 por mês. A gente vai conferir agora um trecho desse pronunciamento feito por Fernando Haddad. São mudanças justas e necessárias. Para atender as famílias que mais precisam, o abono salarial será assegurado a quem ganha até R$ 2.640. Esse valor será corrigido pela inflação nos próximos anos e se tornará permanente quando corresponder a um salário mínimo e meio. As medidas também combatem privilégios incompatíveis com o princípio da igualdade. Vamos corrigir excessos e garantir que todos os agentes públicos estejam sujeitos ao teto constitucional. Essas medidas que mencionei vão gerar uma economia de 70 bilhões de reais nos próximos 2 anos e consolidam o compromisso deste governo com a sustentabilidade fiscal do país. Para garantir os resultados que esperamos, em caso de déficit primário, ficará proibida a criação, ampliação ou prorrogação de benefícios tributários. Exatamente por isso, anunciamos hoje também a maior reforma da renda de nossa história, honrando os compromissos assumidos pelo presidente Lula com a aprovação da reforma da renda. Uma parte importante da classe média, que ganha até R$5.000 por mês, não pagará mais imposto de renda. É o Brasil justo. A nova medida não trará impacto fiscal, ou seja, não aumentará os gastos do governo. Porque quem tem renda superior a R$50.000 por mês, pagará um pouco mais. Olha, vai ter uma coletiva de imprensa para detalhar todas essas ações que foram divulgadas nesse pronunciamento, ainda hoje em Brasília. Pedroso, você é economista, o comentário de economia, quero perguntar para você. Eu não vi ali medidas claras que vão resolver o problema de fato e vão economizar esses 70 bilhões. Você conseguiu enxergar? Não. Em momento nenhum ficou claro. O que todos nós assistimos ontem ou depois foi uma antecipação do horário eleitoral. Até o Bruno aqui, nosso operador de som, também teve a atenção chamada pelo mesmo detalhe que eu. Sabe, trilha de fundo, bandeira do Brasil de um lado, foto do presidente da República do outro, sabe, imagens positivas, sabe, ou contar os próprios feitos, mas medidas concretas, como que vai fazer, não teve. E mais do que isso, Marco, vamos lá. Algumas medidas são importantes. A questão da isenção do imposto de renda eu estou celebrando, acho fundamental, uma medida que já deveria ter acontecido há muito tempo, tem que acontecer. Só que de onde que o governo erra? E é importante que a gente chame a atenção aqui. Não, nós vamos pegar dinheiro agora das pessoas que ganham mais de R$50.000. Tá certo, eu entendi que vocês querem fazer isso. Aparentemente, conceitualmente, parece uma boa ideia. Só que o seguinte, nenhum lugar do mundo conseguiu taxar os super ricos. Vou pegar um país que talvez tenha um grau de eficiência maior que o do Brasil. A Noruega aprovou uma medida para arrecadar dos super ricos. Eles esperavam arrecadar perto de 150 milhões de euros. 150 milhões, não é bilhão não. 150 milhões de euros, tudo bem. O que aconteceu? Eles tiveram, Mark, uma migração fiscal de parte da população que eles tiveram um prejuízo de mais de 600 milhões de euros. Ou seja, eles esperavam arrecadar e tiveram um prejuízo. Por quê? Porque o dinheiro ele é móvel.
ele sai de um lugar e vai para o outro, o dinheiro ele arredio. Você começa a exagerar na arrecadação, ele foge. Então, quando eles dizem aqui que eles vão compensar uma coisa com a outra, eu não consigo acreditar. E é por isso que o dólar subiu, não é porque a turma é malvadona. Não, porque eles olham, como assim? Era um anúncio para falar de corte de despesas e você teve um aumento de despesas. Você falou que vai impedir novos incentivos fiscais e você tem uma medida de incentivo fiscal. Na prática, o que deveria acontecer não é uma criação de novo imposto, conforme eles estão falando ali, porque a gente sabe que não vai dar certo. Não é uma questão só de discussão de princípios, mas não vai funcionar, porque a realidade, a gente já falou que ela se impõe. Então não adianta falar que, olha, vamos arrecadar 50 bilhões que vão compensar esses 50 bilhões aqui da isenção do imposto de renda. Não vai dar certo. E mais, o governo federal já mostrou que não sabe fazer conta, Mark. Eles falavam, olha, vamos arrecadar 56 bilhões lá do CARF. Arrecadaram 800 milhões, não chegou a 1 bilhão. Então por isso que o mercado se frustra, porque o Brasil já deve muito e esse tipo de medida vai fazer com que ele deva ainda mais. Agora, corte de despesa, cortar na cara, falar, olha, acabou o avião novo. Acabou delegações imensas para fora do Brasil, contratação de novos funcionários, acabou também. Vamos agora economizar de verdade. Isso não teve. Não teve nenhum anúncio nesse sentido. Corte na carne, zero. Zero. Inclusive a sinalização que o salário mínimo vai continuar crescendo acima da inflação. Ou seja, tudo que foi falado simplesmente reflete uma resposta, talvez aquela pauta que nós trouxemos antes, da pesquisa. Isso daqui, o que a gente viu, foi uma questão eleitoral. Eles querem encontrar uma forma de se conectar com a classe C, né, com a classe média ascendente, que votou majoritariamente em outro campo político agora, em 2024. Então é uma medida eleitoreira, Mark. Só que as contas públicas do Brasil não param de pé. Então eles tentam compensar uma coisa com a outra, mas na prática qualquer ganho para a população acaba virando em nada, que a inflação está corroendo. E quem sente mais são os mais pobres, que têm mais de perto, né, de 30% da sua renda comprometida com a alimentação. Então, se eles esperam fazer uma campanha, na verdade, eles estão construindo uma bolha. Eu fiquei bastante frustrado com o que vi ontem. Animado com a isenção dos R$5 mil, mas frustrado porque eles ainda vivem num campo ilusório, acreditando que vão conseguir, com taxação do que eles estão chamando de super ricos, compensar as coisas. É isso, me pareceu propaganda política, além dessas questões que o Pedroso abordou muito bem, que são questões mais de exemplos, mais de atitudes, por exemplo, de não viajar tanto, de não levar uma comitiva tão grande, de esquecer o avião, de esquecer a cascata nova no Palácio do Planalto, enfim. Além disso, tem questões estruturais que poderiam ter sido abordadas, a desvinculação de benefícios da Previdência Social, salário mínimo, não tocou nesse assunto. A mudança dos pisos da saúde, da educação, mudanças no Fundeb, no seguro-desemprego, que são medidas que de fato poderiam causar impacto nas contas públicas, não foram citadas por Haddad. Eu ainda tenho a impressão, e você deve ter visto já esse vídeo, Pedroso, Bia, a nossa audiência, que o Haddad está meio sem entender até agora o que de fato é economia. Vocês viram aquele vídeo dele? Perguntavam como ele ia resolver questões econômicas e ele faz um devaneio e parece não entender nada do que está falando. A minha impressão é um pouco essa ainda, né? Acompanhar para ver como vai ficar. O Pedro já falou bem, essa questão dos super ricos aí não resolve nada, é só medida política. E aqui ninguém está defendendo, né, que rico não tem que pagar imposto, nada disso. Estão falando que é um engodo, não resolve. Essa é a grande questão. Estão te vendendo algo que não vão entregar. E a minha impressão é que não estão resolvendo nada. E a minha preocupação, e aqui não é ser direita ou esquerda, como brasileiro, é que se a economia formal, todo mundo está no mesmo barco. E se ele pegar fogo, todo mundo sai queimado. A minha preocupação é essa. Meu até desespero em alguns momentos é esse. Porque ficam ali nesse discurso ideológico, maniqueísta, você está desse lado, eu estou desse, ou eu estou desse, você desse, mas não resolvem as coisas. E a grande questão do poder público é resolver problemas. Vamos acompanhar de perto para ver como tudo isso será aplicado. Agora 7h40.